Boa tarde. Damos início aos trabalhos da nossa comissão, cumprimentando inicialmente o nobre vereador Caio César Silva Martori, nosso relator, Mauro Vieira Machado, nosso membro. Te agradece a presença do Bruno, desde já. Obrigado pela presença, Bruno. Cumprimentando o nobre vereador Joacildo Xavier, baiano do Caetezal. Nobre vereador Vande Augusto Rodrigues, também presidente dessa casa. Agradecemos e cumprimentamos o presidente, oh, desculpa, perdão, o doutor Paulo. Obrigado pela presença mais uma vez, doutor. Presidente ainda não, né? Cumprimentamos os servidores dessa casa. Bruno, eu vou ler aqui algumas coisas que fazem parte do trabalho aqui da comissão. É lido para todos que vêm aqui testar esse local, tá bom? Desde já agradeço sua presença. É Bruno do Góes Grangeiro. Você será ouvido como testemunha no processo número 8002 de 2023, que trata de denúncia apresentada pela eleitora senhora Roseli Mendes Correia contra o prefeito municipal, senhor Geraldo Pinto de Camargo Filho, para apurar suposta vinculação na imprensa oficial do município de atos supostamente irregulares. Antes de passar a palavra ao nosso relator, nobre vereador Caio César Silva Martori, e advogados aqui presentes, pergunto: o senhor conhece Geraldo Pinto de Camargo Filho? Só sim ou não, tá? Conheço da mesma maneira que a maioria dos munícipes conhece, Tá certo. a grosso modo. Tem algum grau de parentesco com o denunciado? Não. É amigo íntimo ou inimigo notório do denunciado? Não. Você atua ou atuou como procurador ou perito neste processo? Não. E para concluir os meus questionamentos iniciais, pergunto se você está litigando judicial ou administrativamente, ou tem interesse direto ou indireto na matéria do processo, desse Não. processo? É, na verdade, aconteceram algumas coisas comigo, referente à contratação e tudo mais, mas quando eu fiquei sabendo desse processo, eu já eu simplesmente vim e nem me aprofundei. Então. Ok. Cumpri-me ainda adverti-lo, Bruno, que a testemunha de que se fizer afirmação falsa, ou negar ou calar a verdade, incorre no crime de falso testemunho, conforme capitulado no artigo 342 do Código Penal, Decreto-Lei número 2.848, de 7 de dezembro de 1940. Prestou o compromisso legal, ok? Antes de passar a palavra para o relator, Bruno, você gostaria de falar inicialmente alguma coisa? Fique à vontade. Não, acredito que não. Vamos ver quais são as perguntas e aí, dependendo de como for, eu vou colocando algumas coisas mais. Ok. Passa a palavra para o nosso relator Caio César Martori. Boa tarde, Bruno. Tudo bem? Eu gostaria de inicialmente cumprimentar os membros da comissão, presidente Valdinei, Aparecido Mariano Franco, Ney Viola, Mauro Vieira Machado, Maurinho, que é membro, cumprimentar o Dr. Paulo, está acompanhando os trabalhos aqui pela defesa, e os vereadores Joacildo, Baiano do Caetezal, e Vande Augusto, presidente dessa casa. Muito boa tarde a todos. Primeiro eu quero dizer ao Bruno que você está aqui na condição de testemunha, tá? Você foi indicado para comparecer pela comissão, tá? Então a gente agradece você ter vindo aqui e se dispor a nos ajudar a ter informações, porque consta uma denúncia, como foi lida pelo presidente, tá? Uma denúncia administrativa contra o senhor prefeito, que em tese teria feito algumas contratações contrárias à lei, tá? É isso que consta na denúncia. Então essa comissão tem a missão de colher informações para a gente entender o que aconteceu aqui, baseado na denúncia, tá? Então, feito isso, você responda no tempo que você precisar, tá? Fique muito à vontade, não precisa ficar nervoso. Aqui não é nenhum tribunal inquisitório, a gente só está querendo, né, ter as informações que são necessárias.
Respondo o que souber, o que não souber, né, você não há necessidade de responder. Uhum. Tá? A dinâmica vai ser assim, a comissão vai perguntar primeiro, os vereadores a gente abre, e depois também o advogado da defesa também tem a oportunidade de fazer as perguntas que ele entender necessárias. Tá? Só para você entender a dinâmica. Bom, feito isso, a gente tem aqui na denúncia, a denúncia consta que, no seu caso específico, você era um servidor efetivo, que foi, prestou um concurso público, foi, esse concurso foi homologado e você foi classificado nele. E, a partir dessa classificação, você foi chamado, apresentou documentação, tomou posse e exerceu o seu cargo por um tempo. E consta aqui daí que você foi, que o Tribunal de Contas julgou a sua contratação contrária à Lei 173, Lei Federal 173 de 2020. Tá? Você pode nos dizer o que aconteceu, o que você ficou sabendo, como que foi que se deu isso? Primeiro, qual que é o seu cargo, que era o seu cargo, né? Uhum. Qual a sua função e depois o que, que aconteceu nesse caso aqui? Sim, eu sou professor de educação básica de arte, né? Acho que eu fiquei uns 5 anos como contratado e aí então fui chamado pelo concurso. Fiz tudo certinho, fui chamado, fiquei 1 ano na função de professor, depois fui convidado por 2 gestores, né, para a função gratificada de coordenador. Assumi, fiquei 1 ano na coordenação e no final desse ano de coordenação, eu recebia, aliás, no início do ano, né, em janeiro, logo depois de 1 ano de coordenação, eu recebi a... Como é que eu posso dizer que é o negócio, gente? O processo, o comunicado de que eu teria, de que eu seria desligado, né? Mas até então tudo bem, porque, né, como a gente está em função gratificada, como coordenador e tal, falei, tudo bem, né? Às vezes acontece alguma coisa, mas aí eles me informaram que seria do cargo de professor, que é o concurso. Aí eu falei, mas peraí, o que está acontecendo, né? Como é que a gente faz o concurso, assume, trabalha mais de 1 ano e agora que eles vão falar que está irregular? Aí que se deu essa coisa do Tribunal de Contas, né, que eles apontaram como irregular. Eu não, até então não sabia, né, que seria irregular, que estava num tempo de pandemia que não podia contratar e tudo mais. Então, para mim, foi uma surpresa grande também. Tanto que eu só consegui voltar porque eu fui para a Justiça, né, para reaver meus direitos aí. E você conseguiu voltar? Consegui voltar, hoje estou no meu cargo. Tá no cargo. Em sede de liminar ou já foi julgado definitivo, você sabe dizer? Não, acho que já é definitivo, já saiu a sentença. Entendi. Tá. Bom, da minha parte, você foi informado, então, quando já não tinha mais recurso? Eu só consegui saber quando eles... me comunicaram mesmo, a gente vai ter que desligar porque o tribunal falou que é irregular, então a gente vai mandar você embora. Ah, tá, já não tinha mais como eles recorrerem, né? É. Depois aí você teve ciência do processo do Tribunal de Contas... Isso, aí que eu fiquei sabendo que, né, a secretaria tentou responder, falando que havia necessidade e tudo mais, que necessitava do profissional, mas até então, até eu ser desligado, nunca foi me passado nada. Entendi. Bom, da minha parte é isso. Obrigado, Bruno. Nada. Vereador Mauro... Primeiramente, gostaria de cumprimentar a todos, cumprimentar a comissão, né, os membros Ney, Caio. Gostaria de estar cumprimentando o Dr. Paulo, a defesa, os vereadores aqui presentes também. Em especial também ao Bruno, por estar aqui hoje, né, para nos ajudar a esclarecer esses fatos dessa denúncia. Só uma coisa eu gostaria de perguntar diante da sua fala, Bruno, e agradeço porque foi bem esclarecedora, mas ficou uma dúvida. Nesse período do processo em si, em nenhum momento eles informaram para você, certo? Certo. Esse período todo, você sabe dizer quanto tempo levou? Desde que você entrou até realmente a desligação? Desligamento? Eu não sei exatamente, mas assim, eu acho que lá pelo meio do ano eles já estavam sabendo desse impasse, né, que tava, que o tribunal já tinha comunicado, mas eles foram respondendo
consta no processo que eles responderam tudo, até chegar a última, não sei se foi duas ou três vezes que foi e voltou, e eu não fiquei sabendo de nada. Ah, entendi. Você não tinha nenhuma informação sobre isso? Não. Tá legal. Obrigado. Da minha parte, nesse momento é só. Passa a palavra para os novos vereadores, Vande, Baiano, vereador Vande Augusto. Boa tarde, Bruno, boa tarde a todos. Apenas, para mim não ficou clara essa linha do tempo. O senhor disse que o senhor foi notificado pela prefeitura, comunicado pela prefeitura no início do ano, de que ano? No início do ano de 2023, que foi o ano passado. Tá. Eu entrei em 2021, exerci o cargo na função de professor mesmo, na minha... Do cargo efetivo. Em 2022 fui convidado para a coordenação, fiquei. No início de 2023, aí eles me avisaram que eu teria que sair porque era um cargo irregular. E eles alegaram que já não havia mais recurso? Que não tinha o que fazer, que eles tentaram responder falando da necessidade, né, do professor e tal, mas do profissional, mas que não tinha o que fazer. E nesta data... Daí o senhor foi desligado do cargo de coordenador? Não, então, na verdade de coordenação, eu meio que já ia sair mesmo, eu ia voltar para o meu cargo de professor. Mas não estava nada muito certo ainda, né? Já que estava em período de férias. Aí o que aconteceu foi que eles me chamaram no meio das férias para avisar que a função do professor, que não teria como ficar mesmo, né? Que o cargo seria... É porque a sua portaria que cessa a sua função de coordenador é do dia 31 de janeiro de 2023. Isso, eles me chamaram no meio do mês e aí cessou a coordenação. Tá. Como professor, eu ainda fui para atribuição. Eu consegui até ficar com uma atribuição, digamos que de contrato. Eu fiz todos os processos para ficar como contratado, né? Para não ficar desamparado, digamos assim. Eu fui, peguei um bloco de aulas e tal, mas ainda continuei como efetivo até dia 1º de junho. Se não me engano, que foi quando eles desligaram, e aí eu só voltei depois em agosto, quando o processo isso, essa é minha pediu para religar. A portaria da sua exoneração foi publicada no dia 30 de maio. Desse período que você foi comunicado, do início de janeiro até 30 de maio, o senhor ficou como no cargo? Fiquei como professor efetivo. Ainda que... Mas foi um outro contrato ou foi o mesmo contrato? Não. Não aconteceu nada, só demorou o processo para se dar mesmo, porque eu já tinha até atribuído enquanto professor contratado. Porém, quando eu saí, eu não voltei como contratado, saí definitivo mesmo. É a sua reintegração aqui, segundo o Diário Oficial, é no dia 21 de agosto, certo? 21 de agosto. A minha dúvida era essa, quanto a esse período que você ficou, então... Você só para esclarecer, você falou de um período que você ficou como contratado de forma temporária? Não, aí eu saí. Depois do dia 1º que eles mandaram embora de vez. O que eu fiz no começo do ano para não ficar sem trabalho, digamos assim, aí não aconteceu nada. Não me chamaram, não falaram nada. Eu não sei se ficou claro, eu não, pelo menos não estou entendendo. Você falou que você foi contratado de forma temporária por um período. Qual foi esse período de forma temporária? Assim, eu fiz a atribuição como contratado, para que se acontecesse alguma coisa naquele início de ano, né, eu pudesse ficar como contrato. Mas acabou que não aconteceu. O que aconteceu foi que eles me mandaram embora, eu fui continuando no cargo, e eles me mandaram embora, me desligaram no dia 1º de junho. Então você estava nomeado num cargo, eles te atribuíram num outro cargo? Fiz, cheguei a fazer atribuição. Num outro cargo? Para poder pegar o contrato, entendeu? Não sei como se dá isso internamente, mas eu cheguei a participar da atribuição, fiz uma carta de próprio punho, que se eu ficasse sem o meu cargo, eu gostaria de participar da atribuição de aulas como contratado, entende? Então você atribuiu um novo cargo mesmo sem ter saído do anterior. E aí depois... Acho que foi isso. Mas aí acho que ele não tomou posse. Não cheguei a pegar... É processo porque... seletivo, não é? Não. Porque a lista do processo, no caso, já era do concurso. Então, segue. É a mesma lista. O Tribunal de Contas, inclusive, recomenda aqui para processo seletivo, primeiro use a lista do concurso, para chamar mesmo em contrato temporário, porque daí eles não usam, né? Usa a lista do concurso para chamar em contrato temporário. Entendeu, Vânia? Não, eu entendi. A minha dúvida é como que ele não havia sido exonerado de um cargo ainda,
porque a exoneração dele sendo dia 1º de junho, como ele foi contratado, ele fez atribuição para um outro cargo, no outro cargo. Entendeu? Ele ficou com dois contratos concomitantes? Não, ele não, não, ele só manifestou interesse em participar, não foi feito um outro contrato, não foi isso, Bruno? Isso. É, eu entendi. Ele só manifestou interesse que, se ele fosse exonerado, ele gostaria de participar da atribuição do... É, segundo ele disse, ele chegou a participar da atribuição. Então, mas a atribuição é só... É, mas a minha atribuição foi assim. No dia da atribuição, eu fui informado que, se eu fosse desligado, eu poderia, entendeu, manifestar esse meu interesse. Foi assim que aconteceu, entendeu? Mas aí, depois que me desligaram, não teve nada. Tipo assim, ah, viu, vem aqui, né, já que a gente precisa do profissional, fique como contrato. Então, mas aí não teve. Eles não me chamaram como na condição de contratado, mesmo tendo necessidade do profissional. Eu fiquei 2 meses e meio parado, um pouco mais. Tá. Obrigado. De nada. Doutor, antes de... O presidente, você tem pergunta? Tá. Aqui também, em termos de linha do tempo, eu estou olhando no processo aqui. O Tribunal de Contas publicou um extrato no Diário Oficial do Estado, no dia 1º de dezembro de 2022, o resultado do recurso do seu caso. Ou seja, a partir desse resultado de recurso, não cabia mais recurso, porque já era o resultado do recurso, né? Você nos disse aqui que foi exonerado em maio de 23, é isso? Fim de maio. Então, até maio de 23, você estava como servidor recebendo salários. Isso. Tá. Então, é vereador, isso. Se me permite contribuir, é pela portaria número 27.872 de 2023, de 30 de maio, foi a exoneração dele. Está no Diário Oficial, edição 786. Acho que o doutor, acho que o Baiano tem uma pergunta, é isso que você falou? Não? Não tem, né? Doutor, fica à vontade. Bom, tá me ligando aqui. Boa tarde a todos. Quero cumprimentar aqui a comissão, cumprimentar os vereadores presentes, cumprimentar aqui o professor Bruno. Agradecer pela sua presença, sua fala é bem esclarecedora pelo que aconteceu aqui. E, professor, quero voltar um pouquinho. O senhor fez o concurso público, foi classificado e foi convocado, se não me engano, em fevereiro de 2021, correto? Isso. Certo. O senhor se recorda, se naquele ano, e a gente estava, porventura, no auge da pandemia, em 2021. O senhor se recorda se, além da nomeação do senhor, outros colegas também foram nomeados? Sim. Da mesma categoria que o senhor? Não. Teve um chamamento meio geral, assim, né? Eu lembro que na época um professor de educação física também entrou. No mesmo dia que eu, a gente fez os trâmites mais ou menos meio que juntos. Aí o problema foi que não tinha a vaga, digamos assim, né? Tá. O senhor sabe dizer se esse colega... Se eu era em substituição ou era... Não, cargo efetivo também. Não, mas ele estava substituindo algum colega que porventura tinha ido para outra prefeitura? Eu acredito que sim, porque o meu foi o único que deu problema, então... Certo. Suponho que o dele havia vaga. Tá, então fala um pouquinho sobre a nomeação do senhor. O senhor sabe dizer se foi convocado para substituir algum outro colega? Já existia essa matéria na escola que o senhor... Não, na verdade sempre falta e eles sempre contratam profissionais a mais, né? Todos os anos necessitam desses profissionais. Então, como eles chamaram, eu achei que era a minha vez, né? Assim como já tinha ido primeiro e segundo, o terceiro, eu nem me liguei nesse negócio depois, quando aconteceu, que eu fiquei sabendo que, tipo, mas estava na pandemia. Tanto que a minha primeira questão foi, mas você estava nessa janela aí da pandemia, por que os outros profissionais foram contratados e, né, e só deu problema comigo? Aí que eles alegaram que, no caso, não havia a tal da vaga. No caso, como o relator falou, foi um apontamento do Tribunal de Contas. Isso. Que decorreu o caso do senhor, que o senhor até entrou na justiça, eu estava dando uma olhada aqui. E me diz uma coisa, quando o senhor assumiu, para onde o senhor foi indicado, o que o senhor fez ali naquele ano de 2021? O senhor consegue fazer um breve relato para a gente?
Olha, se eu me lembro bem, eu fui um dos professores que mais trabalhou na rede, na verdade. Né? Porque enquanto o pessoal estava em casa e tinha lives de enriquecimento cultural e tudo mais, né? Durante a pandemia eu sempre estava gravando materiais, enviando para exibição de lives e tudo mais. Então, entre 2020 e 2021... eu trabalhei bastante. Tá, então o senhor foi atribuído para uma determinada turma, determinada escola? Sim, sim. Certo. Tinha a minha escola, assumiu. Tinha a minha sede, tudo normal. Tá. Assim como quando contratado também. Certo. Tá. Então o senhor não assumiu nessa ocasião nenhuma função de confiança? Não, quando contratado não. Fiquei um ano como professor, normal. Certo. Em 2021? Isso. Tá. Pelo que o senhor conhece da rede, né, em 2021, a partir de 2021... existe a demanda por professor de artes? Existia aquela necessidade de ter o profissional? Ou foi um plus da administração que convocou para ter um profissional a mais? Então, sempre necessita, né? Tanto que eu fiquei, acho que, 5 anos como contrato. E aí, quando chegou a minha vez, nossa, que bom que chegou, né? Porque está contratado. Falei, ah, chamou, que bênção. Fui lá e assumi. Depois... De 2 anos, aí veio a paulada. Eu falei, nossa, mas por que comigo, né? A escola que o senhor iniciou, qual que é o nome da escola que o senhor começou, o senhor se recorda? Quantas turmas eram? Enquanto efetivo? Logo no início, logo no primeiro mês ali, nos primeiros meses que o senhor foi nomeado. Nossa, é que eu passei por tantas escolas, deixa eu ver, só 2021. Só as primeiras mesmas ali de 2021. Para nós interessa aqui 2021. Ah, onde eu estava? A primeira escola... 21, eu acho que Caetezal. Caetezal. Estava com uma carga cheia no Caetezal e, se não me engano, eu completava a carga na escola Glauca. Eram duas escolas, isso, então. Isso, duas escolas. Duas escolas, várias turmas. Várias turmas, todas as possíveis, se não me engano, carga cheia. E nessas escolas havia já professor de artes, e, trabalhando junto com o senhor... Na do Caetezal era... uma inovação? Não, sempre houve. Inclusive, eu já tinha trabalhado lá de contrato algumas vezes, certo. Em vários bairros. Mas no Glauca eu só completava a carga de outra professora. Né? Certo. Então, havia necessidade então, de um professor de artes naquela ocasião, porque não tinha professor. Sempre houve. Sempre houve, nas duas escolas que o senhor passou, uhum. Nesse início. Sim. Bom, acho que eu estou satisfeito aqui, presidente. Obrigado. Obrigado, doutor. Comissão, tem mais alguma coisa? Maurinho, Caio? Só para a gente elucidar em definitivo. Então, professor, a defesa insistiu no ponto de substituição. Na verdade, você não pegou uma classe... que um efetivo tinha exonerado. Acho que foi esse o problema, né? Isso, acho que sim. Não saiu ninguém para eu entrar, né? Foi o que me explicaram depois. Tá. Sem mais, presidente. Obrigado. Obrigado, Caio. Bruno, então seria isso, antes da gente encerrar, mais uma vez, a gente gostaria de deixar você à vontade para... Só tem uma pergunta. Só um segundo, Bruno. Se me permitirem... Em 2021, nós tínhamos aulas presenciais? Se não me engano, acho que a gente voltou, né? No início foi isso? Acho que foi, a gente chegou a voltar e depois... Agora não sei se era 2020 ou 2021, que a gente chegou a voltar e depois foi semipresencial? O que eu comentei aqui dá a impressão que foi um semipresencial, mas não tenho certeza, imagino. Não, 2021 começou semipresencial e engatou o ano. Agora eu me lembrei, é isso. Porque eu fiquei no Caetezal o ano todo, nesse ano, no primeiro ano. Então foi isso mesmo. Começou meio devagar, depois foi indo, e terminamos tudo certinho. Foi trabalho normal. Foi 2020 que teve a época das lives e tudo mais. Sim, sim. Mas o seu trabalho era nesse período semipresencial... Só para entender, esse trabalho semipresencial, você fazia a preparação de aulas? Sim, normalmente. Tanto preparar como ministrar. Daquelas apostilas, né? Só para me deixar um pouquinho claro, só um segundo, Vani, da minha parte. Na verdade, eu falei semipresencial, eu não sei se é esse termo que usa. Quando eu quis dizer,
Teve um período era que... híbrido que usava, né, no período. Isso, então, é porque tinha algumas que crianças que ficavam em casa. Obrigados a mandarem, né? Eu quis dizer, essa palavra, que os pais não eram obrigados a mandar as crianças naquele momento, né? É, depois, eu só não lembro o período que foi. No início, sim, depois já começou, mesmo no tal do híbrido, já começou a ficar normal, entre aspas, né? Era só isso, obrigado. Bom, então, como eu tinha... Maurinho. Bruno, diante da sua fala, eu me recordei de uma seguinte observação sua. A partir do momento que você foi desligado por determinação, você ficou um período, então, sem trabalho, digamos assim. Sim. Foi de quanto tempo? Um pouquinho mais de 2 meses e meio. Em nenhum momento você foi chamado para contrato, para cargo de confiança, não. Nada? Não. Você ficou parado realmente, isso. Até esperar uma resposta depois da sua ação. Isso. A sua ação foi somente solicitando a vaga? Tanto que quando eu fui dispensado, eu fiz a carta de próprio punho, colocando lá, né, que estava interessado em atribuição de aulas e tal, mas aí depois do que aconteceu, já teria que entrar na justiça mesmo, eu falei assim, então, né, mesmo com interesse, eles não me chamaram, eu também não fui, e ficou por isso mesmo. Entendi. Então, na justiça, você só solicitou que retornasse a vaga? Isso. Entendi. Obrigado. Doutor Vande, alguém quer falar alguma coisa? Baiano? Não? Bruno, então, como eu estava dizendo, fica à vontade para falar algo que você acha que é importante aí, tá bom? João, não, eu queria agradecer, dizer que se precisarem também de mais algum esclarecimento, quiser outras perguntas, podem contar comigo. O que eu souber e puder contribuir. Tá certo. Então a gente agradece mais uma vez a sua presença. Bruno, te pede para que você aguarde um pouquinho, só para assinar o termo de depoimento. O pessoal da Câmara vai estar digitando lá, tá? Certo. Sou eu que agradeço. Obrigado a todos presentes. Declaro encerrado.